Tô com o Moacir aqui, eu vou introduzir, no bom sentido, tá, Moacir? Olha o Mentira rindo, o Mentira tá rindo lá. É, o Moacir, pra vocês que não conhecem, o Moacir começou lá atrás, há muitos anos, ele vai contar essa história pra vocês, com a Tapeçaria Estrela. E a coisa foi crescendo, porque o cara é um bom prestador de serviço, é ágil demais. Eu vou dar um exemplo disso. Na minha embarcação, a gente combinou de fazer a tapeçaria. No dia seguinte, os caras estavam arrancando tudo fora. Estavam depenando o barco. Moacir, bem-vindo à nossa parceria aqui de comércio, no Bolt TV, da Tapeçaria Estrela. E conta para quem está em casa, a tua trajetória começou com 5 anos de idade. Caraca! Bom, boa tarde aí. Já passamos... Não, ainda vai ser bom dia, né? Bom dia a todos. Vamos lá, minha trajetória. Eu tô há 20 anos no mercado náutico. Graças a Deus não são 20 dias, nem 2 meses, nem 2 anos. 20 anos. É, comecei muito novo, tá? Comecei como? Eu varria uma tapeçaria. Olha! Certo? E trabalhei durante 10 anos, para quase 11 anos nela. E depois saí, montei a minha. Tenho a minha há 8 anos. Depois comprei um espaço físico na portaria do Yacht Club saindo e construí, tá do tamanho que tá, que todos conhecem. Tenho uma segunda base em Angra dos Reis, tá? Lá no Frade eu tenho outra tapeçaria, presto serviços lá, presto serviço em Angra, Paraty, todo o litoral, Ilhabela, tudo. Tenho clientes espalhados por aí, tudo. Tenho vários parceiros na minha empresa, então pegamos o barco com tudo que tenha para fazer. Vamos resumir a nossa conversa. Eu já peguei barco afundado e entreguei andando. Então tem toda a parte que eu faço, toda a parte dos meus parceiros de trabalho. Por exemplo, inox, tapeçaria, lógico. Inox, tapeçaria, pintura elétrica, plataforma... Plataforma submergível também? Submergível, motores MAN, MTU, Volvo, várias empresas agregada à minha para que nós podemos fazer esse produto final. Então, fazem seis meses ou oito que eu montei uma instalação de um escritório com espaço físico dentro do Yacht Club. Então, junto com isso veio a venda de barco, né? A brokeragem. Já havia anos eu venho vendendo um barco aqui, outro ali. Você tá no ramo, o cara acabou oferecendo, isso, né? Acabou oferecendo, acabou indicando, ó, sei quem tem, quem vende, isso e aquilo outro, né? Vai, assim vai, como as reformas. Então, o que aconteceu? Montei um time, tenho meus vendedores, tenho secretária, tenho isso, tenho aquilo, todos os outros componentes que é possível e impossível de ter num escritório. Agradeço todos os marinheiros, todos os meus parceiros marinheiros, muito, sou muito grato a todos os empresários e a todos os marinheiros, tá? Meus maiores clientes hoje, sim, são os empresários, mas é a marinheirada que corre comigo, que fecha a Estrela Tapeçaria e Serviços Náuticos, tá? E também fui marinheiro um dia, sei como é, sei o que passa e sei das dificuldades. Isso, sei a dificuldade. Aonde eu me fortaleci na náutica, tá? Cumprindo prazo e vendendo gato, entregando gato. Vendendo cachorro, entregando cachorro. Vendendo almofada com tecido W, entregando com W. A minha credibilidade subiu assim. Então, o pessoal, uma grande maioria, confia no que eu falo. Digo que uma coisa vai ser entregue na quinta-feira, no dia 10, na semana tal, ela sai no prazo. Então, e quando o cliente é novo,
que na náutica você toma muita porrada. É verdade, a gente até falou isso na outra gravação, que não foi pro ar ainda, porque o mundo náutico, como qualquer ramo de profissão, tem bons e maus profissionais, mas no ramo náutico é brincadeira. Foda, a palavra certa é foda. É, já tive várias aventuras de chegar pro cliente e falar, então eu vou fazer o serviço inteiro, e se eu não cumprir, e se eu não colocar na data, você não me paga. O cara olha pra minha cara e fala, esse cara tem que ter uma puta de uma certeza do que ele tá fazendo. Uma infraestrutura. Isso, infraestrutura. A gente quer agradecer também a direção do Yacht Club de Santos, que nos permitiu gravar aqui dentro. E aqui tem um exemplo de uma embarcação que foi embora também, né? Foi aqui, ó. Essa Farline aí. Uma embarcação inglesa, né? Inglesa. Um ótimo barco, não desmerecendo os nossos nacionais, mas um ótimo barco, uma Farline. Ano 1999, toda reformada, tá? Por mim. O proprietário usou ela aí uns 9 meses e veio pra nós e vendemos. Conseguimos, com a graça de Deus, vender ela. Já tá com o novo proprietário. Vai pra onde esse barco? Eu acho que ele vai pra Paraty ou vai ficar por aqui mesmo. Tá aguardando só uma instalação de um gerador pra ir embora. Mas já é dele, já tá pago, o contrato assinado. Os dois satisfeitos. E a Estrela Náutica, mais uma vez, tá aí. Cara, é isso que eu gosto. Olha, nesses 18 anos que eu tô no ar, 11 com Na Moral, Bol TV, fiz grandes amizades, são meus amigos até hoje, o Hamilton da Oken, o Miguel da Axtor, olha, o Alexandre, vou começar a citar nomes, o Vitor Cataldo, o Albari, o Gontran e o Moacir também, uma grande aquisição, graças ao meu programa. Então isso aqui não tem preço, as amizades que eu fiz ao longo desses anos todos. Bom tê-lo aqui. Dê, tá aqui, ó. Show de bola, esse programa eu acompanho tudo, vejo tudo. O cara aqui é do ramo, aqui manja do que faz. É um prazer a minha empresa estar aí, participar dessa, toda a rede social dele, desse programa, enfim, tudo que ele vai fazer, que é com ele aí, tá tudo certo. Apoio aí, Estrela Náutica, fechado com o Bolt TV. É isso aí, tamo junto. Gente, até semana que vem, se Deus quiser, ele há de querer. Fui. Abraço.